Sejam bem-vindos a mais um vídeo da Escola de Sites. Meu nome é Gesli e no vídeo de hoje a gente vai aprender a fazer um e-commerce utilizando o Elementor. Eu não sei quanto tempo tem esse vídeo, mas eu espero que eu tenha conseguido deixar ele aqui com no máximo 30 minutos. E aí, editor, consegui ou não? Não. Então, já que o objetivo é que esse vídeo seja o mais rápido possível... Tá bom. Então bora deixar de enrolação, já vamos para a tela do meu computador que eu quero te mostrar como contratar o Elementor Hosting, que a gente vai estar utilizando nesse vídeo a hospedagem do Elementor. Eu não sei se você sabia disso, mas o Elementor ele lançou a sua própria hospedagem. Então clica no link que está aqui na descrição que você vai ser direcionado para uma página exatamente igual a essa. E antes de eu te mostrar o passo a passo aqui de contratação do Elementor Hosting, já deixa o teu like aqui nesse vídeo, se inscreve no canal e ativa as notificações para não perder nenhum vídeo aqui do canal da Escola de Sites. Fechou? Então, se você clicou no link que tá na descrição, você tá numa página exatamente igual a essa. Tá em inglês, mas a gente pode clicar com o lado direito do mouse aqui, ó, e pedir para traduzir, que vai ficar mais fácil da gente entender o conteúdo aqui dessa página. Então, como eu já tinha falado, o Elementor ele lançou a sua própria hospedagem. Diferente do plugin, agora você também tem uma hospedagem do Elementor, onde você pode estar utilizando ela para, por exemplo, criar a sua loja virtual. Então, aqui especificamente no e-commerce host, ou seja, a hospedagem para e-commerce do Elementor. E aqui você vai conseguir criar uma loja incrivelmente rápida, porque eles utilizam o CDN da Cloudflare, que é pago, mas aqui você vai estar levando de forma gratuita. Além da loja incrivelmente rápida, você tem a parte de otimização de vendas. Então o host do Elementor ele foi feito todo otimizado para que você tenha uma loja virtual pronta para vender. Então, desde as ferramentas até a parte de SEO e de velocidade de carregamento do site, tudo isso você vai ter de forma maestral, assim, muito boa, utilizando o host do Elementor. Além da segurança, assim, muito grande, os fatores de segurança que o Elementor host implementou aqui, com certeza você não vai ter problema. É óbvio que a gente é interessante você sempre estar utilizando ali um plugin de segurança, mas se você não utilizar, você já vai ter um nível de segurança aqui elevado utilizando esse host. E aqui você também tem o suporte 24 horas por dia, 7 dias na semana, específico para e-commerce. Então, se você tiver alguma dificuldade, não deixa de entrar em contato com o suporte deles que eles vão te ajudar. E descendo a página aqui, a gente consegue ver os três planos disponíveis aqui para que você consiga criar o seu e-commerce. No primeiro, que você pagaria $4,99 por mês, né? Você vai estar levando o e-commerce, obviamente, você vai precisar do e-commerce ainda para criar a sua loja virtual, né? O e-commerce é o que transforma o WordPress numa loja virtual. Você vai estar utilizando o tema Hello e o Elementor gratuito. Nesse primeiro plano aqui, você tem até 50 mil visitas mensais, 20 GB de armazenamento, que já é muito suficiente para você começar a criar a sua loja, né? 50 GB de armazenamento de largura, de banda, backups de 7 dias. Você vai ter ali as páginas básicas do e-commerce, como eu já tinha falado, né? O WordPress e o e-commerce, o tema Hello gratuito e o Elementor gratuito. E, obviamente, você vai poder cadastrar produtos limitados, páginas ilimitadas, componentes de avaliação, edição em massa, tudo isso você vai poder utilizar aqui normalmente, como você já está acostumado utilizando o Elementor. No plano mais popular aqui, o vendedor Pro, né? Ele já custa $14,99 mês, né? Mas aqui você, além de estar levando o e-commerce, você também vai levar um tema premium totalmente gratuito. Um tema que custaria aqui, ó, $99 por ano, você vai estar levando aqui de forma gratuita. Além disso, você também vai estar levando o Elementor Pro do plano essencial, que custaria $59 por mês, também de forma gratuita. Além disso, você vai estar tendo direito aqui a 75 mil visitas mensais, 25 GB de armazenamento, 100 GB de largura de banda, 14 dias agora de backup e, como eu já tinha falado, tema premium, Elementor Pro do plano essencial, WordPress e e-commerce e tudo aquilo que a gente já tinha aqui também no primeiro plano, né? Produtos ilimitados, avaliações, páginas ilimitadas e a mais aqui. Você também vai conseguir criar o Mega Menu, você vai conseguir utilizar aqui do Pesquisa Ajax, ou seja, os formulários lá de pesquisa e também o construtor do formulário do Elementor, uma vez que agora você está utilizando o Elementor Pro, né? E por fim, a gente tem aqui o Vendor Pro Mais, ou seja, o plano mais top que custa aqui $24,99 mês, né, dólar. Aqui você tem visitas mensais ilimitadas,
Você tem 60 GB de armazenamento, 50 GB de largura de banda, backups de 30 dias, ou seja, backups diários. E igualmente como a gente tinha aqui no Vendor Pro, você também vai estar utilizando o Commerce. O tema do Commerce aqui Premium, que custa $99 por ano. E o Elementor Pro agora no plano avançado, que custa $99 por ano. Obviamente você já tem tudo que tinha no plano 1 e no plano 2, né? Produtos ilimitados, páginas ilimitadas, edição em massa, o Mega Menu, pesquisas Ajax, e agora você tem também os pop-ups, por exemplo, os produtos relacionados, as avaliações de produtos. Então aqui você já tem tudo disponível para que você monte a sua loja virtual. Isso não quer dizer que nos dois primeiros planos aqui você não vai conseguir montar a sua loja virtual. Você consegue sim, mas obviamente se você quer melhorar ainda mais ali, você precisa ir fazendo o upgrade dos planos. Nesse caso aqui, eu vou seguir com esse plano aqui mais popular. Vou clicar aqui em comprar agora, porque nele eu vou ter o Elementor Pro e também vou ter um tema totalmente gratuito, que é pago, né? Um tema premium, só que de forma gratuita. Clicando ali em comprar, a gente vai ser direcionado para essa página aqui, onde a gente vai seguir os passo a passo aqui para a finalização do pagamento. A primeira coisa que a gente precisa fazer aqui é criar uma conta. Então, se você ainda não tem uma conta no Elementor, você pode clicar aqui para utilizar uma conta do Google sua, ou usar uma conta do Facebook, ou criar uma conta utilizando o seu e-mail. Se você já tem uma conta no Elementor, você pode clicar aqui para entrar. No meu caso, eu já tenho, então eu vou clicar aqui em entrar. Pronto, agora eu consigo fazer login aqui na minha conta. Eu vou fazer o login e a gente avança para a segunda etapa. Beleza, fiz login aqui na minha conta, automaticamente ele já avançou para a segunda etapa aqui, que era confirmar o plano. Também já confirmou, tá mostrando aqui exatamente como eu tinha selecionado anteriormente, o Elementor Host no plano Cell Pro, um site. E aqui ele pega, você ainda não tinha uma conta, que você ia preencher aqui no caso, né, os seus dados pessoais. Como eu já tenho uma conta, ele já puxou esses dados de forma automática. Só vou clicar aqui agora em continuar. E por fim, a gente tem aqui a parte do pagamento. Aqui você consegue pagar de duas formas, utilizando o cartão de crédito ou utilizando o PayPal. No meu caso aqui, eu já tô com a minha conta do PayPal conectada, então é mais fácil para mim. É só clicar agora aqui em Pay Now. Você também poderia selecionar aqui o cartão de crédito, preencher as informações e depois clicar aqui para pagar agora. Vou fazer isso e a gente avança para a próxima etapa. E beleza, deu tudo certo aqui com essa etapa. Ele já agradeceu aqui. Eu acabei fazendo login depois aqui com a conta da Escola de Sites. Por isso que vocês estão vendo aqui o nome do Bruno e aqui o e-mail da Escola de Sites. Mas deu tudo certo, o processo exatamente igual. Ele deu aqui um agradecimento e a ordem foi completa. Agora é só clicar aqui para start, para começar a criar o meu website. Eu vou clicar aqui, beleza, fui direcionado para essa nova página aqui. E agora ele pergunta se a gente quer criar um novo site ou se a gente quer migrar um site já existente. No nosso caso, a gente quer criar aqui um novo site. Eu vou selecionar essa primeira opção. Pronto, agora é só aguardar aqui um pouco, porque eles estão terminando de fazer aqui as configurações, e quando ele finalizar a gente volta. E pronto, aparece aqui, ó, tadã, seu site está pronto. A gente pode clicar aqui para ir para as configurações ou ir para um editor. Vou clicar aqui para ir para o editor diretamente. E pronto, beleza, carregou aqui, a gente tá dentro do editor do Elementor. Ele já joga a gente diretamente aqui para a página de edição do Elementor. E a gente não vai mexer nisso aqui agora nesse momento. Vou clicar aqui para sair, vou voltar aqui, ó, para voltar para o painel do WordPress. Vou clicar em sair e você vai ver que a gente tem um painel exatamente igual como a gente já está acostumado. Esse aqui é o nosso painel do WordPress. Você já está acostumado a mexer, eu acredito. Se você não caiu nesse vídeo aqui de paraquedas, você já deve ter visto esse painel. Você vai ver inclusive, ó, que ele já tem aqui, ó, o e-commerce instalado, já tem um sistema de pagamento aqui instalado, já tem a parte de produtos, análises. Então a gente aqui já sabe mexer nessa parte do WordPress. Mas antes da gente continuar aqui dentro do WordPress, eu quero voltar lá para o painel do Elementor para te mostrar qual seria o passo se você tivesse clicado no outro botão. Você ia ser direcionado para essa página daqui. Provavelmente você ia estar aqui na página inicial, é o site. Eu já pulei aqui para a parte de pagamentos, né? E clicando aqui em Host, você vai ver que você tem aqui agora o Elementor Host, a parte de hospedagem do Elementor. E clicando aqui dentro dela, você consegue ter mais algumas informações, né? Seu histórico de pagamento, as informações. E aqui tem o seu site que está conectado, que é um site fictício, vamos dizer assim, com um domínio padrão que eles criaram aqui para você, que depois você pode substituir. E como é que você faz isso? Aqui nesse site que você vai estar criando de modelo primeiro para depois
colocar o seu domínio, você vai clicar aqui, ó, nessa engrenagem no canto direito, e aí ele mostra aqui os passo a passo que você deveria seguir, né? Primeiro aqui, criar o site, que seria o que a gente vai fazer aqui utilizando o WordPress. Depois você daria um nome para esse site, editaria a página inicial, que a gente já vai fazer isso aqui tudo dentro do WordPress, e por fim você conectaria um domínio. Então, se você clicar aqui, ó, para conectar um domínio, você vai ser direcionado para uma outra página onde você pode conectar um domínio que você já tenha, ou você pode comprar um novo domínio. Eu vou clicar aqui, por exemplo, para conectar um domínio que eu já tenho. Pronto, aqui ele abriu espaço para você colocar o nome do domínio. Você preencheria aqui essa informação, clicaria aqui, ó, no embaixo para continuar, e você avançaria com o processo. Ele vai te dar o DNS, você vai colocar lá dentro da, de onde está comprado esse domínio, né? Seja em outra hospedagem ou, por exemplo, no registro do BR. Então, esse é o passo a passo normal, que acho que você já deve saber, né? Como conectar um domínio a uma hospedagem. O processo é exatamente igual aqui dentro do Elementor. Você coloca aqui o seu domínio, clica em continuar, segue o passo a passo. No final, ele vai te dar um registro de DNS que você vai colocar lá dentro do registro do BR, por exemplo. E é só isso. Você vai ter um site conectado aqui com o seu domínio e não com esse domínio aqui fictício. Fechou? Beleza? Então agora a gente vai continuar aqui com a construção do nosso site dentro do WordPress. E se você já assistiu um outro vídeo meu, você sabe que a primeira coisa que eu gosto de fazer assim que instalo um novo WordPress é dar uma limpa aqui nesse painel, né? Primeira coisa, clica aqui, ó, nesse canto superior direito, Screen Options, e desmarco tudo isso daqui para deixar a minha tela inicial aqui mais limpinha, mais clean, mais bonita, e eu consigo entender melhor todas as informações. Depois a gente pode vir aqui, ó, em settings. Ele já vai clicar aqui no primeiro, que é o geral, que seria configurações, né? E eu já vou traduzir esse meu site aqui para português. Ele automaticamente aqui veio com inglês. Vou clicar aqui, ó, no P, e aí a gente vai clicar aqui, ó, português do Brasil. Já vou clicar aqui para salvar essa informação, para ele já traduzir tudo aqui e ficar mais fácil da gente seguir. Então, ó, salvou, pronto. Agora tá tudo em português, da forma que a gente tá mais habituado. E o que é que a gente pode fazer aqui? Primeiro, dar um título para o nosso site. E o que é que a gente ainda pode fazer aqui? Primeiro, dar um título para o nosso site. Eu vou tirar esse título aqui, que ele veio pro padrão. Vou colocar aqui o nome da minha loja. E aqui uma descrição. Vou colocar moda feminina. Se você tem um ícone do site, você pode subir aqui. É esse ícone que aparece aqui em cima, na aba. Você tem que subir ele com 512 pixels. No momento não tem, vou deixar assim. Depois a gente altera a linguagem, eu já fiz isso aqui, tá, português do Brasil. O fuso horário, aqui a gente usa UTC-3, nosso caso. O formato da data, eu vou deixar esse aqui, dia, mês e ano. Por fim, o formato da hora, 24 horas, como a gente usa no Brasil. E a semana começa no domingo. Pronto, salva essas alterações. E depois a gente vem aqui, ó, em links permanentes. Pronto, aqui em links permanentes eu só quero confirmar se ele está selecionado essa opção aqui, ó, nome do post. Se tiver qualquer outra opção, desmarque, marca essa daqui, nome do post, e clica em salvar as alterações, porque essa é a forma correta que a gente deve utilizar para melhorar em tudo o nosso site, inclusive no SEO. E antes da gente importar aqui o template do nosso site, eu só quero mostrar uma outra coisa. Você vai observar que aqui na esquerda a gente tem aquelas ferramentas que a gente já está acostumado do WordPress, com a diferença que agora tem esse primeiro aqui, ó, chamado hosting. Isso aqui é do próprio Elementor, da hospedagem do Elementor. Então aqui, ó, na primeira etapa, se você clicar aqui, você vai ser direcionado lá para a página de host do Elementor, que eu tinha te mostrado anteriormente, aqui para a parte de backups, aqui para você conectar um domínio. Esse aqui que eu acho sensacional, você consegue criar uma cópia do seu site. Por exemplo, você vai atualizar um plugin, tá com medo desse plugin acabar ferrando ali com o teu site, quebrando alguma coisa. Cria uma cópia aqui primeiro, faz a atualização nessa cópia. Se der tudo certo, você vem aqui e atualiza no teu site oficial. E por fim, aqui a parte de caching avançado, você também consegue configurar. Então, essa parte aqui é de host, geralmente não tem em outras hospedagens quando a gente instala, né, o nosso WordPress. Aqui nesse caso, no Elementor Host, ele vai ter essa opção. Se a gente descer aqui um pouquinho também, só vamos clicar aqui em plugins para a gente ver o que é que está instalado. Ele já vem com alguns plugins pré-instalados, né? Esse ActiveLog, que é para a gente ver o que é que as pessoas estão fazendo, é, acessando dentro do site, né? A gente consegue ter um log ali de tudo que está acontecendo dentro do site. Essa parte aqui, ó, de Commerce Kit, Elementor, Elementor Pro, esse Kirk Customize Framework, e essa parte aqui, ó, de imagem, de otimização de imagem, é tudo preparado para o nosso e-commerce. Inclusive, quando a gente passa o mouse aqui em cima do Elementor, você consegue ver, ó, que esse plugin está acelerado pelo Elementor Host. Ou seja, esses plugins que estão instalados aqui é o que a gente precisa para construir o nosso e-commerce. Por isso que ele já vem aqui ativo e já configurados.
com exceção aqui do Google Site Kit, que você pode ativar para depois indexar o seu site no Google, mas você faz isso por último, depois até que você conectar o seu domínio. E dando sequência aqui, se a gente clicar aqui para visitar o nosso site, você vai ver que ele não tem ainda nada aqui pronto, só tem uma página em branco. Se a gente voltar aqui, vamos clicar aqui em aparência em temas para a gente ver o tema que está aqui instalado. Você vai observar que é o Shoptimizer que está instalado. Esse é o tema premium, esse é um tema que custa $99 por ano, mas ele já vem aqui ativo para você. E aí, se você observar aqui em cima, esse tema recomenda que você faça a instalação aqui do One Click Demo Import. Selecionando, a gente vai inclusive fazer isso, eu vou até clicar aqui para que ele instale esse plugin. Fazendo isso, a gente vai conseguir importar um template demo do nosso site e agilizar aqui por completo o nosso processo de criação da nossa loja virtual. Então eu cliquei aqui para instalar, aqui embaixo. E aqui no WordPress a gente sempre instala e depois ativa. Então eu vou esperar aqui o processo de instalação para clicar em ativar. Pronto, instalou. Vou clicar agora aqui em ativar. Beleza, já foi instalado aqui, já foi ativo. O One Click Demo Import está instalado. E para a gente importar o nosso template, a gente vai vir aqui em aparência e vai clicar aqui, Import Demo Data. Clicando aqui, uma vez que você instalou aquele One Click Demo Import, ele vai identificar aqui o Shoptimizer, que é o tema que a gente está utilizando. Inclusive, esse plugin que a gente instalou é específico para esse template. Agora aqui, ele recomenda que a gente instale alguns plugins para que o template que a gente vai importar funcione bem. Ele recomenda aqui, por exemplo, o da Performance, o All-in-One SEO e o Monster Insight. Esses dois aqui de baixo, eles não necessariamente são obrigatórios que a gente instale. Esse primeiro aqui é interessante a gente instalar no primeiro momento, porque se tiver algum template que ele vai importar, que utilize o formulário do WP Forms, ele já não vai dar nenhum problema. Então, vamos instalar esse primeiro aqui, porque ele pode ser necessário para algum template. Os outros dois não são obrigatórios. Então, eu vou selecionar só o primeiro e vou clicar aqui para continuar e importar. Pronto, agora ele está fazendo aqui o processo de importação de conteúdo. Vou até traduzir aqui para a gente ver. Ele pede apenas que a gente espere aqui, por favor, aguarde. Enquanto importamos seu conteúdo, não atualize a página, nem aperte no botão voltar. É só a gente esperar aqui agora um pouquinho, que ele vai terminar esse processo e a gente dá sequência. E beleza, completou aqui a importação do nosso template, ele dá um parabéns aqui. A gente agora pode seguir por dois caminhos: ir para as configurações do nosso tema ou visitar o nosso site. Eu vou clicar aqui para abrir uma nova aba para a gente visitar o nosso site. Eu não sei se você lembra, mas antes a gente não tinha nada, era uma página em branco. Agora a gente já tem aqui um template pronto, funcional, de uma loja, precisando a gente apenas fazer o quê? Traduzir essas informações. Então, se a gente observar, a gente já tem aqui um template instalado. Claro, não tem nenhum produto aqui cadastrado, está sem foto, mas se você clicar aqui, por exemplo, nesse produto, você vai ver que você tem uma página do produto aqui funcional. Aqui, no caso, ficaria a foto, né? Aqui o título, pequena descrição, valores, botão de comprar, a descrição do conteúdo, do produto que você está comprando. Depois, clicando aqui em comprar, a gente vai ser direcionado, vai ter aqui o produto foi adicionado ao carrinho. Você pode ver o carrinho ou ir para o checkout. Eu vou clicar aqui para ver o carrinho. Você vai ver que a gente tem uma página de carrinho também funcional. Então a gente já tem aqui um carrinho. E por fim, clicando aqui para continuar, para finalização de compra, a gente tem um checkout. Então aqui onde a pessoa vai preencher os dados e finalizar o pedido. Obviamente você precisa instalar aqui um meio de pagamento, seja ele, por exemplo, Mercado Pago, PagSeguro. Você vai precisar colocar algum aqui, né, para que ele apareça aqui a opção, né? No momento não tem nenhum meio de pagamento disponível. Você precisaria configurar algum para que ele aparecesse aqui. O que eu quero mostrar é que você já tem uma loja aqui pronta. Se a gente voltar aqui, como eu estava mostrando, tá aqui para a página inicial, você já tem todo um sistema aqui, todo um sistema de loja pronto, preparado para que você comece a vender. O que você precisa fazer agora é traduzir esses textos, cadastrar os seus produtos e configurar o meio de pagamento e o meio de entrega, e tá finalizado o teu site está pronto para vender. Nesse vídeo aqui eu não vou te mostrar traduzindo todas essas informações, fazendo todas as configurações aqui de meio de pagamento, de envio, que se você quiser já comenta aqui no vídeo que a gente pode preparar uma parte 2 desse vídeo. Mas eu também não vou te deixar na mão, eu não vou largar você aqui agora, eu vou te mostrar o passo a passo de como você deve fazer para fazer as traduções desses elementos, né, e para que você configure esses sistemas para que a sua loja comece a vender. Nesse vídeo eu não vou te mostrar aqui o passo a passo alterando todo o conteúdo, mas eu vou te mostrar como que você faz isso. Então vem comigo. A gente vai voltar aqui, primeiro para a nossa página
do painel do WordPress, e a gente tinha antes clicado aqui para visitar o site. A gente vai clicar agora aqui para configurar o nosso tema. E beleza, fazendo isso a gente caiu nessa página aqui. Jéssica, eu não sei chegar nessa página porque eu fechei isso daqui. Como é que eu chego ali também? Você só vem aqui ó, em aparência, clica aqui ó, em personalizar, que você vai cair nessa mesma página, fechou? Então se você já tivesse fechado aqui, por exemplo, se você tivesse aqui na página inicial do seu painel, se não tem mais aquele acesso, é só vir aqui ó, passa no mouse sobre aparência, clica depois aqui em personalizar, que você vai ser direcionado para essa página aqui. Beleza. Pronto, estando nessa tela aqui, a gente agora vai ver cada um desses passos, porque seguindo esses caminhos aqui, você já vai conseguir configurar aqui o seu site. Começando aqui ó, do geral. Nesse primeiro aqui, são as configurações principalmente da identidade do seu site. Então, por exemplo, aqui ó, em site logo, clicando aqui, você consegue alterar o tamanho, você consegue ajustar o tamanho. Aqui ele está com 38, mas se você puxar aqui, ele vai ficar um pouquinho maior. 117 eu coloquei, é para ele crescer, ó. Ficou bem grande, né? Então você consegue diminuir aqui e ajustar de acordo com a sua logo. Mas aqui você só está alterando o tamanho. Como é que você altera ela? Se você vir aqui ó, no identidade do site, você consegue mudar essa sua logo. Vou clicar aqui ó, em mudar logo. Você vai selecionar o arquivo do seu computador, você vai clicar aqui para selecionar a sua imagem, ela vai carregar aqui. Depois é você só clicar em selecionar, marca aqui ó para pegar todos os cantos, preencher ela por completo, clica aqui em recortar a imagem e beleza, ele já atualizou ali dentro do site. Se eu voltar aqui só para mostrar todos os passos, aqui nesse stick logo você pode selecionar aqui uma imagem também para que quando você rola aqui o site, essa logo acompanhe também com o seu site, quando você tem essa função habilitada. Aqui em speed settings a gente não precisa configurar, ele já está configurado. Isso é para melhorar a velocidade de carregamento do seu site. Então, por exemplo, ele está minificando aqui né, o CSS, os arquivos CSS do seu site. Aqui identidade a gente já mostrou, e aqui em configurações da loja também não faz nada, ele já está definindo aqui que a sua página inicial vai ser a sua página home, a gente não mexe nisso. Pronto, voltando aqui, voltando novamente, lembrando só um detalhe importante, toda vez que você fizer alguma alteração aqui, você tem que clicar aqui em publicar, ó. Ele está em azul, porque está indicando que eu preciso salvar essas informações que eu já alterei. Quando eu clico em publicar e não tem nenhuma alteração, você vai ver ó, que ele fica assim, ó, apagadinho. Então dessa forma, tá certinho. Se a gente voltar aqui no nosso site agora e der um F5, você vai ver que ele vai ter atualizado aqui essa informação. Então lembre-se sempre de clicar aqui em publicar. Pronto, na sequência aqui, Colors já está bem claro, está dizendo o que, que a gente vai estar alterando, são as cores em cada uma das etapas. Então top bar, ó, background tá branco e com o top bar text color em preto, ou seja, os textos estão em preto. A borda tá em cinza, você consegue alterar aqui de acordo com a sua identidade. Por exemplo, vou colocar aqui um vermelho. A gente tá mexendo ó, no top bar, nessa parte aqui de cima, ó, background tá branco e agora o texto tá vermelho, né? A gente poderia deixar preto como tava. E a bordazinha aqui, ó, tá cinza. Na sequência, a gente tem um header, que é essa parte aqui central. Background tá branco com a bordinha em cinza. E aqui ele tá indicando já no mobile também. Se você clicar aqui ó, no mobile, você vai ver a visualização dele no mobile. Então, o ícone de navegação tá preto. O carrinho aqui, ó, o cart icon, tá douradinho. Você poderia se colocar vermelho aqui, ó, você vai ver que ele vai mudar aqui, ó, mudou para vermelho. A navegação do background tá branca. O texto tá preto. Todas essas configurações aqui ó. Então essas são as configurações do background para a versão mobile e desktop. Voltando aqui, a gente tem essa parte aqui de baixo, tá dourado, eu coloco a vermelha, a gente vê que já fica vermelho aqui também, o texto em branco, a navegação, e aí você consegue ir mudando aqui em cada uma dessas etapas. Por exemplo, aqui ó, tá dourado, a gente consegue mudar aqui para o vermelho, como a gente tá fazendo, mudar aqui também vermelho. Opa, vermelho. Aqui o carrinho, vermelho. E ele vai mudando tudo aqui para vermelho. Todos esses detalhes, quando eu passo o mouse aqui sobre o texto, ó, observe que tem um tracinho que aparece aqui ó, em vermelho. Tudo isso ele vai mudando à medida que a gente vai alterando aqui essa parte de navegação. Geral, de forma geral, qual a cor primária que você quer aplicar no site? Observe que o dourado ele está sendo aplicado em vários locais, aqui nos preços, por exemplo. Então você pode alterar aqui para o vermelho, como a gente está fazendo. Ele alterou aqui o preço para vermelho. A mesma coisa aqui para os links e o links over, que é quando você passa o mouse sobre o link. Ele no caso aqui está azul e quando você passa o mouse fica pretinho. Então você consegue alterar aqui também. O commerce
o botão primário do e-commerce, esses botões aqui, ó, estão em azuis, ou seja, quando for chegar na parte de comprar, de finalizar o pagamento, ó, verde, as estrelinhas, está dourado, na lista de arquivos de produto, onde vai mostrar ali na página da loja, por exemplo, no produto único, o botão flutuante, está dourado. Então, todas essas alterações você consegue mudar aqui. E por fim o footer, né? Essa parte que é o rodapé, né? Essa parte aqui de baixo. Ele tá, background tá em preto e os textos em branco e cinza, né? Você também consegue alterar aqui. Pronto, voltando aqui, a parte de cores, aí você vai, obviamente, alterar de acordo com a sua identidade visual. Depois a gente tem aqui, ó, header e navegação, ou seja, o nosso menu e a parte de navegação. Top bar, então essa parte aqui de cima, você quer habilitar, você quer desabilitar, ele vai sumir aqui, ó, sumiu, por exemplo. Se você habilitar, ele vai estar aparecendo ali. O header, que é esse nosso menu central aqui, aqui a gente define o espaçamento superior e aqui no bottom a gente define esse espaçamento aqui inferior. Qual o layout que ele vai ter, ó, nesse caso aqui ele tá logo, search, que é a parte de pesquisa, e essa parte secundária aqui, mas você poderia selecionar outras opções aqui também. Por exemplo, essa aqui, ó, que é a adição no carrinho, ele vai adicionar o carrinho aqui no final. E beleza, o carrinho que tava aqui veio aqui para cima, mas eu prefiro da forma que tava ali antes. E aí você consegue ir fazendo todas essas alterações aqui desse menu central, aqui nesse campo de header. Voltando aqui, tem a parte do mobile também, que você consegue estar configurando. E aí, para ficar mais fácil, você pode clicar aqui, ó, para visualizar, por exemplo, o menu, no menu que aparece aqui, ó, você consegue alterar aqui. Então você consegue fazer essas configurações também aqui no mobile header. Aqui em navegação e carrinho e nesse belo header a gente não precisa fazer nada, obviamente, ó, por exemplo, você clicar aqui em carrinho, é bom você ir traduzindo esses textos, ó, your cart, você coloca aqui seu carrinho, onde tiver texto em inglês é interessante que você faça essas traduções. Aqui em tipografia, como já está falando, é a parte de texto, né? Então você consegue ir alterando aqui cada um deles, ó, clássico, inter, web safe, aqui são os presets, né? Mas você consegue ir definindo especificamente para cada um. Aqui para o body, a fonte principal está essa inter, mas você consegue utilizar outra. E aí eu não vou mostrar todos aqui, mas vamos seguir sempre o mesmo passo a passo. Para parágrafos, para texto, qual a fonte de família que você vai estar utilizando, qual o tamanho base, qual a cor base. E aí você consegue fazer essas alterações aqui para cada um desses locais especificamente. O e-commerce, você consegue também configurar aqui para tudo que é voltado para a loja. E aí você vai olhar cada um aqui para a parte de tipografia. Na sequência a gente tem aqui a parte de layout. E aqui você vai ter várias opções, por exemplo, geral. E aí vai ter um monte de configuração que você pode fazer. Ah, já está difícil, clica com o lado direito do mouse aqui, clica para traduzir para português. E aí você vai conseguir pelo menos compreender aqui um pouco melhor do que você está mexendo, né? Por exemplo, aqui a largura de conteúdo, né? Ou seja, essa largura aqui, ó, do container tá 1170, você pode aumentar, você pode deixar mais estreito, e esses espaçamentos laterais aqui, ele vai aumentar ou vai diminuir. Mas no geral, se você não sabe o que você tá mexendo, eu recomendo que você não altere, deixa do jeito que tá. E aí você pode seguir aqui para cada um desses espaços, por exemplo, barras laterais. Em algumas páginas aqui que você for acessando, talvez no blog, por exemplo, se você for utilizar um blog, ele vai ter uma barra lateral. Ou na página da loja, por exemplo, que tem uma barra lateral aqui na esquerda, que mostra ali as categorias, os filtros. Então, é esse aqui que você vai estar configurando, a largura, o tamanho, qual a posição, se é na esquerda, se é no centro, se é na direita. Então você consegue configurar aqui também. A parte do blog que a gente não vai estar mexendo, a parte do e-commerce também. Então se você quer desabilitar a gaveta do carrinho, que seria aquele pop-upzinho que aparece, é a contagem de resultados de produtos que vai, ó, tem um produto aqui no carrinho, você consegue desmarcar para que não fique aparecendo essa quantidade. Então você consegue ir olhando aqui cada uma dessas configurações que tem e aí você vai alterando de acordo com a sua necessidade. Novamente, se você não sabe que você está mexendo ali, deixa do jeito que está, que já está bem configurado, né? E por fim, você tem aqui o rodapé, se você quer mostrar ou não essas informações que você tem aqui no rodapé, né? Pronto. Voltando aqui, a gente tem o menu, que aqui traduziu para cardápio, já porque pedi para traduzir, mas aqui a gente tem os menus. O menu primário, se a gente clicar aqui, ó, a gente seria esse daqui de cima. Esse primeiro aqui, ó, home. Aí você tem woman, que é esse aqui, ó, que seria a mulher. Aí ele tem os sub-itens, que seriam esse mega menu que ele cria aqui, né? E aí você vai ver que ele tem todas essas informações aqui. Depois tem o blog, aí o about, que seria o sobre, o
Help, a parte de ajuda, também tem aqui com o Mega Menu, que você consegue ir... Para criar o Mega Menu é só você indexar assim, ó, colocar ele um pouco para o lado. Você vai ver que ele vai ficar dentro dessa opção aqui de cima. E por fim, a gente tem aqui a página de contato. Você consegue traduzir essas informações por aqui, mas eu vou mostrar um outro caminho para a gente alterar esse menu aqui também. E você tem aqui o menu secundário, que é esse que aparece aqui em cima, ó, My Account, o Help e o Checkout, que joga você direto para o Checkout. Também vou mostrar um outro caminho para alterar essa parte do menu. Aqui em Widgets, para finalizar, porque essa parte aqui ó, de CSS você não vai alterar, e aqui a parte de e-commerce também, algo que você não altera, por padrão já vem configurado, então não precisa tá mexendo. Mas aqui nessa parte de Widgets a gente tem algumas coisas interessantes, como por exemplo aqui ó, no rodapé, nessa parte aqui ó, do footer, você consegue alterar todas essas informações. Então ó, eu cliquei aqui ó, em footer, você vai ter aqui ó, o About, que é esse aqui de cima. Clicando, você tem essa parte de texto, que é o que está aqui. Essa parte aqui, ó, final. Se você clicar aqui, você vai ver que tem toda a imagem e o textinho que foi colocado aqui. Então, é só você ir clicando em cada um desses e alterando as informações. Já eu não estou encontrando como que eu altero esses cartões aqui. Observe que à medida que a gente está aqui nessa página, a parte de personalizar... Observe que sempre tem um lapisinho aqui ó, que você pode clicar para ir alterando essas informações e ele já vai te jogar diretamente aqui na configuração correta. Por exemplo, descendo aqui embaixo, nessa parte aqui do cartão, ó, se você clica aqui nesse lapisinho, ele já faz toda a configuração e te leva aqui para o caminho correto onde estava aqui a imagem para você alterar. E aí se você voltar aqui, você vai ver qual o caminho que era. Ó. Widgets, depois copyrighted e por fim essa parte de texto onde está a imagenzinha aqui. Aí eu quero alterar esse texto aqui, ó. Clica no lápis que ele já vai te mostrar o caminho correto. Ah, não é Shoptimize não, é Fame, nome da minha loja. Ah, eu não quero que tenha esse texto aqui, eu apago. Aí ele vai atualizando aqui. Ah, eu quero alterar aquele texto aqui que está aqui em cima. Clica aqui, ó, tá aqui, ó. Frete grátis para todo o Brasil. Pronto. Traduzir aqui esse texto também. Esse aqui de cima, a mesma coisa. Você vai clicar no lápisinho e vai alterar as informações. Clica no lápis e altera a informação. Só lembre que ao final de toda a atualização aqui, depois que você configurar tudo aqui dessa parte de personalizar, clica aqui em publicar. Quando ele ficar assim, ó, cinza, apagadinho, é porque de fato ele está publicado e está finalizado. E aí agora sim você pode clicar aqui no X para fechar, porque se você voltar aqui no seu site ó, e atualizar, dar um F5, ele vai estar aqui aplicando aquelas configurações que você fez anteriormente. Pronto, voltando aqui, eu só quero mostrar, antes de eu mostrar como é que você edita ali a página, eu quero te mostrar a parte dos menus. É aqui dentro de aparência também, ó, aqui ó, em menus. É um outro caminho para aquele que a gente tinha ali dentro do personalizar. Você vai ver aqui ó, que você primeiro está editando o menu primário, o menu principal, e aí você pode dar um outro nome aqui para ele. E aqui você tem ó, o home, a parte lá do woman, das mulheres, aqui do blog. Ah, eu não quero o teu blog, ou para qualquer um desses outros itens. Você pode clicar aqui ó, e remover. Pronto, remover. Lembra sempre de clicar aqui em salvar esse menu, que aí clicando ali, voltando aqui, ó, dando F5. A parte do blog aqui ó, sumiu. Ah, tá em inglês, como é que eu traduzo isso? Também, mesma coisa, clica aqui ó, para abrir um, em vez de home, você pode colocar início. Aqui você pode traduzir para mulher. Opa. Na sequência aqui, sobre. Aqui eu vou colocar ajuda. E contato. Pronto. Salva aqui o menu. Tu voltar aqui e atualizar. Ó, tá tudo em português agora. Novamente, ah, esses aqui ó, estão em inglês. Exatamente igual. Muda aqui ó, em vez do primário, agora eu vou editar o secundário. Clica aqui em selecionar, ele vai atualizar essas informações aqui ó. Pronto. Vê se My Account. Coloca aqui ó, minha conta. E aqui você coloca o link também da minha conta. Aqui eu vou colocar ajuda. E checkout é checkout mesmo. Vou só clicar aqui em salvar o menu. Pronto. Voltar aqui e atualizar. Tá traduzido também. Beleza. Aprendemos aqui como traduzir esses textos, como é que a gente altera aqui a tipografia, logo, como é que a gente altera esses textos, tudo isso no menu personalizar. Mas como é que a gente altera o conteúdo dessa página? Simples também. Vamos voltar aqui, a gente vai vir aqui ó, em páginas
E aqui em páginas você consegue editar todas as páginas que tem esse nome aqui, ó, Elementor. Todas essas que tiver Elementor você consegue fazer a edição utilizando, obviamente, o Elementor. Então aqui a página sobre, que é interessante que depois você traduz essa informação aqui também, ó, para isso. Clica aqui em edição rápida, em vez de ser about, você coloca aqui, ó, sobre, e apaga esse aqui de baixo, que ele atualiza esse link de forma automática. Blog, a carta a gente alteraria para carrinho. Vou fazer aqui para esses. E aí você entende que é análogo para todos os outros. Faz isso aqui para todos, porque você também vai traduzir em todo o site. Caso esse texto aqui estivesse aparecendo em outro local, ele já ia traduzir agora também de forma automática. Então, você vai fazer isso aqui para todos. Contato. Clica aqui em edição rápida. Clica aqui e digita contato. Apaga de baixo e clica em atualizar. E assim você faz para todos os elementos. E como eu já estava falando, todas as páginas que tem aqui o nome Elementor são páginas que você consegue editar o conteúdo utilizando o Elementor. Inclusive a página Home, a nossa página principal. Para editar, é só clicar aqui, ó, em editar com Elementor. Pronto, clicando aqui, a gente vai ser direcionado para o painel do Elementor, que eu acredito que você também já deve conhecer aqui um pouco, se você já assiste aqui os vídeos da Escola de Sites. E aí, como eu falei, se você quer um tutorial mais completo aqui, eu editando todo o conteúdo dessa página, deixa aqui nos comentários. Também já deixa o teu like aqui para esse vídeo, que ele ajuda bastante, beleza? Então, enquanto carrega aqui, eu faço esse mexão para vocês. Pronto, carregou aqui a visualização da página inicial dentro do Elementor. E novamente, eu vou mostrar aqui para a página inicial, mas você pode fazer isso para qualquer outra página. É análogo ao que eu vou mostrar aqui para a página inicial. É só clicar ali em editar com o Elementor, lá naquela página onde a gente estava vendo todos os links de cada página que tem disponível aqui dentro do nosso site, né? E quando a gente chega aqui dentro dessa página, você vai observar que o nosso menu aqui a gente não consegue alterar. Porque esse menu, a gente já viu que a gente altera lá no menu de personalizar. Mesma coisa aqui para o nosso footer. A gente não consegue editar ele, porque tudo, ó, daqui para baixo, a gente altera lá no menu personalizar. Tudo que está dentro dessa página aqui que você consegue alterar, ele vai ficar destacado aqui, ó, em rosinha. À medida que você passa o mouse, aparece esse lapizinho. Então, tudo isso aqui, ó, você consegue alterar esses conteúdos, porque está dentro aqui do Elementor. E aí, se você observar também, se eu clicar aqui, por exemplo, nessa seção para editar essa seção, você vai ver que ele está utilizando aquela versão antiga, pelo menos esse template que foi importado aqui, ele utiliza aquela versão antiga do Elementor que era criado com colunas, né? E hoje a gente utiliza os containers, mas não tem problema. Se você clica aqui nessa seção principal, o Elementor ele dá a opção para que você converta para a versão de container, caso você já esteja mais habituado a usar com ela. Mas também não tem problema você editar aqui o conteúdo na versão de coluna, mas eu recomendo que você converta aqui para container. Então eu clico aqui na minha seção principal que eu quero converter e ele vai ter essa opção aqui, ó. Clicando em converter, você vai ver que ele vai criar uma cópia exatamente igual a essa que tem aqui em cima. Pronto, tá replicada aqui embaixo. Essa daqui de cima eu posso excluir, porque ele deixou de ser uma estrutura de seção e virou uma estrutura de container. E o processo para alterar as informações é exatamente igual. Então eu clico aqui nesse lápis, eu consigo alterar aqui o texto. Vou colocar aqui, por exemplo, todo o site com 50% off. Pronto, clico aqui nesse texto, eu consigo alterar essa informação aqui também. Clico aqui nesse botão, eu consigo alterar aqui o texto e para onde que ele vai ser direcionado, qual o link quando a pessoa clicar aqui. Clica aqui nessa moça, você consegue alterar essa imagem também. Clica aqui para escolher uma nova imagem, ele vai abrir a tua biblioteca. Se você tivesse outra imagem aqui, você poderia selecionar. Vou pegar aqui uma de exemplo, eu sei que não vai ficar legal, mas vou pegar aqui uma de exemplo. Vou clicar aqui em selecionar e ele vai jogar aqui. A minha imagem não está aqui na biblioteca. Clica aqui para enviar os arquivos, selecionar o arquivo do computador. E pronto, ele vai ser aplicado aqui também. Na sequência, você vai fazer isso para todos esses elementos aqui. O processo é bem simples. Quero converter, clico aqui na minha seção principal, clico aqui em converter, ele vai criar uma estrutura exatamente igual a que estava aqui em cima. E nessa de cima agora eu excluo, fico só com essa minha de baixo, que está na estrutura de container, depois vou clicando no lápis e vou alterando as informações. Clico aqui, eu altero a imagem. Clico aqui, ó, legenda personalizada, eu altero esse texto aqui, ó, main shirts. Clico aqui, eu altero o link para onde ele vai ser direcionado. Mesma coisa para os outros três. Quero alterar esse texto. Clico aqui nele e altero também. Destaques em nosso site. Pronto. Clicando aqui nesse elemento, você vai ver que ele tem aqui, ó, um short code. O que, que ele está fazendo, né? Ele está aplicando aqui, ó, para trazer todos os produtos. Com um limite de 8 produtos, vocês vão ver aqui, só tem 8 produtos aqui, divididos em 4 colunas. 1, 2, 3, 4 colunas. Ele vai ordenar por data,
e de forma decrescente, e vai estar visível. Pronto. Se você quisesse criar uma nova estrutura aqui de produtos, era só copiar esse shortcode aqui e aplicar na nova estrutura, por exemplo, nessa aqui de baixo. Nessa aqui, se eu clicar, você vai ver que ele vai ter quatro, limite de 4 produtos com 4 colunas, mas o resto aqui é exatamente igual. E aí, o processo aqui, como eu já tinha falado, de tradução é seu. Então, você vai clicar aqui e vai alterar. Por que escolher a FEM, que é o nome da minha loja aqui, né? Porque... Eita, escolher a FEM, e aqui você traduz o texto, altera aqui a imagem se você quiser alterar, escolhe a imagem, altera aqui o texto, altera o texto, faz esse processo exatamente igual para todo o site. É só traduzir essas informações que ao final você vai ter um e-commerce funcional. Depois é só clicar aqui em publicar, que toda essa informação, se a gente voltar aqui agora e atualizar, ela vai ser aplicada aqui no seu site. Todo site com 50% off, a imagem que eu alterei, aqui ó, destaque em nosso site, porque escolhi a FEM, como eu já tinha mostrado. Então você faria isso para todo esse conteúdo de texto do seu site, que no final você teria aqui um site funcional pronto para vender. Para sair, é só clicar aqui ó, nesse canto superior esquerdo, sair para o WordPress, e aí você vai voltar aqui para o painel. Clicando aqui em páginas, você pode, só relembrando, né, editar qualquer uma dessas páginas que aparece aqui, desde que tenha esse nome Elementor do lado. Desde que tenha esse nome aqui Elementor do lado, você consegue alterar o conteúdo dela. E uma vez que você terminou de personalizar aqui todo o conteúdo do seu site, né, primeiro desde a parte de personalizar com o menu e o rodapé, depois o conteúdo aqui do site utilizando o Elementor, depois é só você configurar aqui o e-commerce. Não vou mostrar aqui o processo, mas aqui clicando aqui em e-commerce, configurações, você pode passar por cada uma dessas etapas aqui configurando a sua loja, colocando o endereço, alterando aqui o país, alterando aqui a moeda, por exemplo, tá em dólar aqui, né? Tá em dólar. Se você altera aqui para real, ele vai mostrar ali em RS, né? Com a moeda brasileira. E aí você passaria por cada uma dessas etapas, aqui ó, já tá aplicado o real. Você passaria por cada uma dessas etapas, incluindo aqui a parte de pagamento, onde você instalaria, por exemplo, o plugin do Mercado Pago, para que você e aí você configuraria o plugin do Mercado Pago para que no checkout você tivesse essa opção de meio de pagamento. Aqui entrega, você pode instalar, por exemplo, o plugin dos Correios, o plugin do Cláudio Sanches, que é excelente, ou o plugin do Melhor Envio, e aí você faria as configurações aqui também, e aí você conseguiria deixar automático essa parte do sistema de pagamento. E ao final dessas configurações, aí sim você tem uma loja completamente funcional, pronta para vender. Então é isso, pessoal. Esse aqui é o passo a passo para que você tenha uma loja virtual pronta para vender, belíssima, sem você nem ter pensado em nada, nem ter preparado nada do design. Uma vez que a gente utilizou ali o e-commerce host, né, do Elementor, ou seja, o plano de hospedagem para e-commerce do Elementor, a gente ganhou uma licença, né, de um tema premium. E aí com esse tema premium, vocês viram que a gente só precisou clicar ali para importar um template, importar uma demo, e a gente já tem um site ali pronto, construído, precisando apenas atualizar as informações, né? Traduzir ali os textos e cadastrar o produto e fazer as configurações do e-commerce que você já faria em qualquer outro projeto de desenvolvimento de loja virtual. Então o processo para você criar a sua loja ficou muito mais simples utilizando aqui esse template, né, utilizando esse tema pago, mas que você levou de graça ao utilizar o Elementor Host, né, o plano de hospedagem do Elementor voltado para e-commerce. E novamente, se você quiser ver mais detalhes desse plano, o link tá aqui na descrição. E se você quer uma parte 2 desse vídeo aí mostrando todo o passo a passo aqui de configuração desse e-commerce, comenta aqui também, porque eu tô lendo todos os comentários. Então, espero que você tenha gostado desse vídeo. Deixa o teu like, porque o like ajuda bastante aqui a crescer o canal. Se inscreve aqui no canal também e ativa as notificações para você ser notificado sempre que sair aqui um vídeo da Escola de Sites. Eu te espero no próximo vídeo. Tchau!